Rádio Cidade do Mar 90.5. Festa dos Tabuleiros. As mãos que fazem a festa. Nós estamos dentro da Galeria Pardelhas porque é aqui que se está a fazer a ornamentação da Rua Pedro Dias. Mas o que é certo é que eu vejo aqui pessoas de várias ruas. Ana, é pelo menos o contacto que tínhamos e que faz a ponte com a Comissão dos Tabuleiros. Como é que isto tudo começou? Com amor, com paixão. À terra, à cidade, à tradição e a não querer que fiquem ruas por enfeitar, porque não faz sentido uma rua carismática como é a Pedro Dias estar sem flores, sem animação da festa e tudo mais. Pronto, são duas ou três amiguinhas que se juntaram e vão aparecendo e vamos rabiscando pessoas e vamos fazendo aos serões, aos fins de semana, aos domingos, à tarde. Prescindimos um bocadinho da nossa família, entre aspas, porque por vezes também trazemos os nossos filhos e fazemos conta com eles, não é? E pronto, juntamos. E há quanto comermos. Tempo? Há quanto tempo? Nós estamos desde setembro. Desde setembro. Eu estou desde setembro. Porque a Pedro Dias era para ser só a parte de baixo. Exatamente. Agora, na reta final é que assumimos a Pedro Dias de cima, porque lá está, porque existem pessoas já com uma certa idade que estavam tristes porque aquele bocadinho da rua não ia ser enfeitado, passaram uma vida inteira, 50 e tal anos, 60 anos, a viverem no mesmo sítio, sempre com a rua enfeitada, e é triste, quem é de Tomar se sabe, é triste ver a festa e haver uma rua carismática com pessoas de idade a verem tudo vazio, vazio mesmo, completamente. E todas as outras ruas ao lado? Todas enfeitadas, sim, não fazia muito sentido. Então, Pedro Dias vai até ao Cineteatro, do Cineteatro aqui à Rua dos Moinhos. Exatamente, até à Rua dos Moinhos. Quantos metros? São só 200. Ok. E há tema ou é segredo? Há tema, há tema. Há tema, é o arco-íris. É um arco-íris. É um arco-íris. Precisamos todos de um arco-íris. Precisamos na pandemia, porque íamos todos ficar bem. Este ano a rua é o arco-íris porque estamos todos bem. Ok. E aqui está a prova. Estamos cá todos para contar, para falar. Não são só duas ou três. São só duas ou três. Vem muita gente semanalmente ajudar-nos, levam trabalhos de casa, fazem em casa. É TPCs. Fazem as coisinhas em casa. Vem agora uma senhora aqui entregar flores. Vem entregar flores. Uns vêm conviver, trazem os bolinhos, trazem os queijinhos, trazem a sangria. E o tempo vai-se coçando e vai-se trabalhando. E vai-se trabalhando, mas sempre muito. Sempre muito. Muito. Ok, vamos então tentar perceber de que ruas são estas senhoras que estão a trabalhar. Vou começar por aqui. Então, eu sou da Rua 13 de Fevereiro, lá em cima. Do outro lado da cidade. Do outro lado da cidade, que não tem ruas enfeitadas. Perto da antiga, não é? Escola de Infanto Dom Henrique. Exatamente. E então, através de uma amiga que vem aqui já há vários anos, disse-me: vai lá dar uma mãozinha e tal, que na tua rua não fazem. Pronto, eu não sou de cá, mas vim cá parar a Tomar. Já moro cá há 30 e tal anos. É como se fosse. É como se fosse. Já adotei a cidade também como minha. E é com muito gosto que venho continuar esta tradição. E é a primeira vez tradição. Que está a fazer? É a primeira vez. E que tal? É muito bom. Mas é difícil. Eu gosto muito de fazer trabalhos manuais. Ok. E então, pronto, gosto imenso de vir participar também e fazer isto. E até porque me sinto bem, porque é um escape ao fim do dia de trabalho, para a nossa cabeça. Eu sou professora, de modo que sabe-me tão bem estar aqui a conviver um bocadinho e a fazer este trabalho manual. É, não é? É, muito bom. E vem para aqui ou depois ainda faz em casa as flores? Às vezes faço alguma coisa também, assim, um bocadinho ao serão e tal, mas quase sempre é aqui. Gosto de vir para aqui. E acabam por ser momentos de convívio, não é? Muito bom, sim. É isso nós temos testemunhado. Obrigada. A menina Rosa é de que rua? As Oriquetti. Então a menina da Diogo da Ruda. Um bom desporto. Então,
Diogo da Ruda também é do outro lado da cidade. Eu sou da Rua da Savoaria, mas o meu marido nasceu na Rua Pedro Dias e a minha sogra morava ali e venho ajudar já há 4 anos vi. Eu achava que era por causa do cabeleireiro vir à Cândido Madureira. Não, o cabeleireiro afinal, nada tem a ver. Há uma relação familiar. Há uma relação mais familiar com a Rua Pedro Dias. Ok. Sim. E esta menina? Eu tenho aqui uma casa na Rua Pedro Dias, embora não seja de cá, e então venho ajudar pelo convívio, porque gosto de fazer flores, às vezes ainda faço em casa também, e é um convívio muito bom. Percebi, também não é de Tomar, é isso? Não sou, sou de Ferreira do Zezer. Okay. Mas tenho aqui uma casa pequenina, uma casa de bonecas aqui na Rua Pedro Dias, trabalho cá. E durante as semanas estou cá. E Ferreira de Zezer não tem uma festa como esta? Ferreira de Zezer não tem uma festa como esta. Tem também uma festa muito bonita, que é a de Santo António, agora em junho. Mas de qualquer maneira, nada que se compare com esta festa. Com esta festa. E já tinha feito... Já há 4 anos também ajudei. Também. Ok, muito obrigada. Vamos agora tentar perceber... Eu gosto desta técnica, não tem que furar, não magoa os dedos. Podemos ser mais prática. Diga-me só o seu nome e acho que não é moradora, tem aqui um escritório, não é? Estive aqui um escritório durante mais de 20 anos, sou Irene e mantenho aqui o espírito das últimas festas. Mantenho aqui as amizades, não é? É? E é bom ou não é? Aquela senhora conversava que vinha lá de cima do outro lado da cidade e que... Eram bons momentos, como professora era um momento para deixar ir embora o stress acumulado durante o dia. Sem dúvida, é um momento de descompressão, de convívio, muito, muito saudável. Pessoas de várias áreas em que trocamos experiências, brincamos, rimos, acho que é o mais importante e é o melhor disto tudo. E se não me engano, a relação aqui destas duas meninas é profissional e de amizade também, não é? Exatamente. Mas também não mora cá? Não, na Diogo da Ruda. Também na Diogo da Ruda, do outro lado da cidade. Ora, acaba por passar aqui umas horinhas do seu dia, não é? Sim, sim. Venho à terça e às quartas. E costuma ser todas as festas ou está a fazer o aborto? Já foi há 4 anos e agora é nesta. Vale a pena? Vale a pena. Apesar do trabalho. Ah, sim. Okay. É verdade. Mais duas meninas que não são de cá, digo eu. Não somos de cá. Torres Pinheiro, Silva Magalhães, pelo menos pela sapataria. São da concorrência, vocês vieram, não é? Viemos por arrasto. Torres Pinheiro não se enfeita, pois não? Não, não. Nunca, acho que nunca não tem ideia de... Não, não. E aqui é a primeira vez que está a ajudar ou já na outra festa feita? Não, aqui para a rua é a primeira vez, mas já fiz várias festas. Já. Outras ruas? Sim, do agrupamento. Vale a pena? Oh, se vale, se vale. Agora estaria em casa... Achei que as coisas lindas da casa. Pois, ai, tanta passar, como é para fazer, o que é para fazer para o jantar? Não, aqui é uma terapia, convívio, 5 estrelas. E a menina? Eu vi aqui o convite da Mina. E é de que rua? Rua João Santos Simões. Lá do outro lado também. Do outro lado, trabalho no desporto, na divisão de desporto da juventude. E pronto, eu fui a convite da Mina e é uma terapia, como estava a dizer Cristina, é uma terapia. É uma terapia sim, mesmo. Aqui faz flores, mas também se fala muito. Sim, é um bom, é um tempo bem passado. Uma terapia mesmo. Contam-se umas anedotas. Sim, também. Algumas novidades, daquelas que não podem sair nos canais. Faz parte. Fingi-lo. Então e a menina, só tem a loja na Silva Magalhães, mora no outro lado, conte-me lá. Deixa-me só... Passar aqui um bocadinho. Amena. Então, Amena. Amanhã voltamos a estar juntas. Amanhã voltamos a estar juntas. Para sim. Falarmos da Silva Magalhães. Da Silva Magalhães. Então, olha, pronto, eu vim porque a Ana me convidou. Foi a Ana, sim. Eu costumo vir aqui, pronto, e depois, olha, comecei a vir, comecei a gostar, comecei a trazer mais gente
E pronto, olha, estou cá. Temos feito assim uns bons churros. E onde é que mora? Morá, Parte Nova. Também na parte Nova. Carlos Pereira. Pronto. Parte Nova também já vai ficando enfeitada, mas como não é como há, aqui. Como não há na rua Silva Magalhães, não há este tipo de convívios, e como gosto, porque são feitos por outras pessoas. Que é só as janelas, não é? É só, nós, é só as janelas. Exatamente, então eu vim para aqui. Esta aqui é a parte boa. Exato, eu gosto desta parte, então daí ter vindo para aqui. Vem todos os dias? Quase todos. Quase todos. E vai estar tudo pronto a horas? Até às 9 e tal, no domingo passado. Tudo prontinho a horas? Tá, tá. Tem que estar. Tinha horas. Tem que estar. O que é que se retira mais de um trabalho como este? Uma mensagem àqueles que nunca experimentaram, diga-me lá. Olha, venham experimentar porque ficamos a aprender mais. Olha, é uma terapia. É uma terapia, é verdade. É em vez de estarem em casa a tomar medicação e a dizerem que a vida corre mal, venham confessar, estar, conviver, beber. Rir um bocadinho. É, não é? Passar um momento agradável. Ok. Onde é que já anda a Ana? Falta-me falar com esta menina que é lápis e x-ato, não é? É. Agora vai fazer um mini. Afinal? Vai fazer um Volkswagen. Isto não é um mini, é um Volkswagen. É um Volkswagen. Isto vai-se à internet e tira-se o modelo, é isso? É, exatamente. A gente vai ali ao telemóvel. Então diga-me lá, qual é que é a sua função aqui? O meu trabalho agora neste momento é fazer os desenhos. Okay. Faço os desenhos, que é para depois elas colarem as florinhas. É só o que vou fazer. Ok. E essa arte veio de onde? Pois, olha, nasce comigo. Nasceu comigo. É de que rua? Eu moro lá em cima, na Estrada de Marmoais. Eu só um pouquinho para o meu colega, se ele arralha comigo. Na Estrada de Marmoais. Ok. Do outro lado do rio. Também do outro lado do rio? Sim. É que a maior parte das pessoas são mesmo do outro lado da rua. É, mas já gostava deste tipo de... Já tinha participado? Participei há 4 anos atrás, porque elas me convidaram para vir ajudar, precisavam muito, assim, de urgência. E depois fizemos o compromisso, dali a 4 anos, que é agora, juntarmos todas e fazer a rua como deve ser. E cá estamos. E foi um compromisso. Começou pela parte de baixo e afinal é a rua exatamente, toda. Exatamente, exatamente. E vai estar tudo pronto. Vai. E a rua vai ficar bonita. Muito, muito bonita. Pronto. Com este trabalho todo, só pode ficar bonita. É isso. Isso é que se pretende. Ana vai pondo António Cardoso. Enquanto a Ana vai pondo as mãos de trabalho a trabalhar, não é? Ela não deixa desperdiçar nada. Só para fazer o remate final. Pois então, um calhambeque. Volkswagen, anos 70, 80, arco-íris, hippie. Eu já te disse, a nossa rua é muito versátil. E vai ser toda ela com o mesmo tema? Toda com o mesmo tema. Ok. Ou com mais cordões, ou mais flores, ou menos flores, que vai ficar tudo muito bonito, digo eu. Pelo menos, Cardoso, como, olha, é bonito. A maior parte destas pessoas não é daqui. Pois. E este é um exemplo de como se pode... Como se conseguem fazer as coisas. Com boa vontade, com muita, muita garra. E esta foi uma das primeiras ruas que eu visitei. Vim cá com o meu colega, o Paulo Fernandes, e o Valdemar. E quando a gente chegou ali ao pé do gabinete de estética, eu até fiquei cá fora. Depois é que o Paulo Fernandes me chamou lá dentro, e eu conheci a Ana, e senti logo nela assim uma garra muito, muito, muito grande. E uma vontade, apesar dos contratempos, de não haver pessoas, disto e daquilo e não sei o quê, de todos os defeitos que ela pôs, mas vi logo que isto era um projeto que tinha pernas para andar. Mas falamos só na Pedro Dias de Baixo. E depois chegou uma certa altura do campeonato e eu perguntei-lhe, Ana, é Pedro Dias? E ela olhou assim para mim, há um plano B. E pronto, e há um plano B e é para seguir. E portanto eu fiquei muito contente em saber que a Pedro Dias vai ser desde a Rua do Teatro até lá abaixo à Rua dos Moinhos. E o plano B surgiu porque já havia flores a mais ou porque conseguiram pessoas para trabalhar? Não. O plano B só surgiu mesmo porque todos nós não gostávamos que ficasse uma rua por enfeitar. Já estávamos na iminência de, opa, pomos menos na Pedro Dias de Baixo e prolongamos até à Pedro Dias de Cima. Vamos ver. Não, fazemos só um projeto, é este projeto que iniciou, é este projeto que vamos levar até ao fim.
quanto mais pressa nós acabarmos, mais disponibilidade vamos ter e vamos agarrar na de cima, vamos ver. É evidente que depois, moradoras da Pedro Dias de cima, uma moradora e mais duas pessoas já de idade, vieram oferecer a ajuda delas dentro daquilo que conseguem fazer. Uhum. Não vale tudo, não é? Uhum. É pouca, mas é uma ajuda. Mas é uma ajuda. E pronto, deu-nos mais força para nós, não, vamos embora, tem que ser mesmo, porque enquanto houver um tomarense com vontade de enfeitar a rua, acho que a população toda se junta para enfeitarmos a rua. Uhum. Esse é o espírito da festa. Esse é o espírito da festa, não é? Que nós temos que incutir a toda a gente. A toda a gente. Eu pelo menos espero passar um bocadinho a mensagem. E aqui trabalha-se muito o cartão, em vez da rede. Sim. É. Aqui trabalha-se no cartão, portanto, mais uma vez a preocupação ambiental que nós temos que incutir na festa. Temos e o calhambeque que já está desenhado e já está a ser recortado. Temos que incutir na festa, as pessoas têm que pensar cada vez mais em reciclar as coisas, em guardar, temos que pensar numa solução, temos que ter um sítio, eu vou falar com a comissão, para nós termos um sítio para podermos recolher todo este material, para que possa ser reutilizado daqui a 4 anos, né? Porque eu fiquei bastante admirado com a quantidade de material que se gasta, rede de capoeira, arame, cola, cordel, enfim, arame fino, arame grosso, enfim, é uma panóplia de material que depois daqueles 4 dias a gente diz assim, pronto, isto vai tudo para o lixo ou vai ser aproveitado para outras festas, mas se nós tivéssemos um sítio onde pudéssemos guardar algumas coisas, não digo tudo porque há coisas que não dá para guardar. Sim. O papel não dá para guardar, não é possível, porque o conceito começa a ser diferente e o papel, não estando devidamente é preservado em condições de umidade e de temperatura, o papel deteriora-se. Portanto, mas o resto, a rede, o cartão, muitas destas coisas, o platex então é uma coisa que deve ser que a gente guardado. É por isso, não é? Eu estou impressionada com a artista. E assim se desenhou um calhambeque. Tal e qual. Em segundos já em se recortou e está prontinho para levar flores. Não, é que vocês estão aqui há quanto tempo? Ela já fez 5 pombas. Estamos aqui à meia hora. Um calhambeque. Está uma pomba é já a ser enfeitada. Rápido. Não, ela faz sempre tudo rápido. Ainda dizem que depressa e bem não há quem. Não, não, mas acabamos já de testemunhar que sim. O artista é assim. O artista é assim. Agarra num papel, agarra num lápis e rapidamente se faz. Transforma a ideia em algo que está. E pronto, e nós vamos terminando por aqui. Eu vou só pedir ao António Augusto para, acho que ainda não o fizemos em nenhuma das ruas, para fazeres um plano de... É este tipo de coisas que vai também ajudando a quem se reúne, a quem trabalha, a quem agarra estes desafios e, de facto, aconchegando também o estômago, se aconchega a alma e a alma de Tomar está preservada, a alma da festa também. Já ouvimos aqui dizer nesta reportagem que enquanto houver um tomarense que queira, não haverá uma rua por enfeitar. Sobretudo, uma rua que sempre tenha marcado a Festa dos Tabuleiros por estar engalanada. E a Pedro Dias vai estar de uma ponta à outra por causa desta equipe, desta e de outras ajudas. Encontramos este grupo aqui na Galeria Pardelhas a trabalhar, mas há mais quem esteja a ajudar.